O nosso segundo show aqui nessa casa, que é uma graça perfeita para isso. Muito obrigada, Alessandra Debs, obrigada a toda a equipe do Manouche, que tornam esses pequenos delírios de arte possíveis nessa cidade insana. Obrigada a todo mundo que está aqui em plena quarta-feira. Um dia diferente, né? Quarta-feira. Mas obrigada. Tem lojinha lá fora do que está vendendo o meu livro. Nem está aqui o livro para fazer para pagar. Rodrigo, me vê um livro meu. Só para eu ler um poema do meu. É isso, agradecer as pessoas que ainda têm coragem de sair quarta-feira e sair para ver um espetáculo de poesia e de música. Isso é muito, muito rico hoje em dia. Agradeço imensamente. Dizer que tem livro, tem CD, tem vinil, acho que o vinil já acabou, não sei. Tem camisa. Tem camisa, obrigada. Quer ganhar uma camisa. Esse livro já tem tempo. Mas ainda gosto dele, algumas coisas não, mas ainda gosto. E talvez esse ano eu lance um segundo livro, eu estou só sem tempo de me editar. Mas eu vou ler um poeminha aqui que chama... Quando as pessoas atravessam a rua e percebem no meio do caminho que o sinal vai abrir e correr vai ser necessário, acontecem feições que deveriam se perpetuar, mas quando estão sozinhas, evitam. Mas quando em dupla ou grupo, todos correm o pedal, o pedaço que falta para a terra firme, gargalhão. Na urgência em chegar, uma lombra infantil surge e ninguém permanece adulto nos metros que faltam. E eu até me confundo pensando, olha, pessoas apaixonadas, só porque correm sorrindo. Ninguém corre, né, com os amigos. Quando você tá sozinho, você até xinga o carro, né? Ai, meu Deus. E quando você tá com a mão, a gente quase morreu. Por que será, né? Morrer com alguém deve ser melhor, né? Ai, que horror, a vida. A gente vai cantar agora uma canção do Radiohead, que eu... Calma. Essa coisa, né, da língua e da tradução. A tradução é uma mentira, né? Toda tradução é um pouco de mentira e eu quis mentir. E eu traduzi uma música do Radiohead ao pé da letra, tentando ajustar algumas coisas. Mas a tradução, ela me perturba mais do que a própria letra em inglês. Não sei se é porque fica aqui, sabe? Enfim, pra vocês.
Quem você deseja?